Olá pessoal, esse é um vídeo do Portal Caipira Total, trazendo mais um pouco de entretenimento e compartilhando com vocês um pouco da minha descoberta aqui hoje. Essa é Ranger XLT, ela é do ano 2010. Eu tava com um problema aqui no freio de estacionamento, a trava, né? O que acontece? Quando acionava o pedal, esse pedal, né, do estacionamento, ele ia até embaixo, ficava tocando aqui, ó, ficava encostando aqui, e o carro em uma subida ele descia, ele não parava, não estacionava. Aí o que acontece? Eu fiz um procedimento, olha só o pedal agora, a folga que tá vendo? A folga, no caso, a distância que tá pro solo do carro, ó. Tá vendo? Você está acionado, ó. Acionado, voltando também direitinho, aciono, ó, tá vendo? Descendo direitinho. E o que acontece? Eu fiz um procedimento aqui que foi muito eficaz, está beleza para mim. Uma coisa que eu vou mostrar aqui agora para vocês. Eu tinha essa peça aqui, ó, olha só, aqui eu tá com freio solto, ó, freio solto. Aí muitas pessoas, mas tá com freio solto, tá vendo? Solto agora, o cabo tá uma folga boa, porque você não pode apertar muito também por causa da roda lá, né? Para não ficar travado. Então, a folga está bacana, né? Olha só. O que acontece é o seguinte, pessoal. Peguei essa peça aqui. Eu já tinha essa peça na minha caixa de ferramentas. Eu não sei, na verdade, de que foi essa peça. Acredito que ele parece muito aquele gonzo, né? Que coloca em fio em haste de aterramento de energia, né? Parece uma peça daquela, eu não sei direito. Acredito que achei em algum lugar, que as coisas que eu vou achando na rua, assim, um parafuso, alguma coisa, eu guardo. Um momento pode servir. Então eu estava com essa peça ali e me veio na cabeça de fazer esse procedimento para apertar um pouco mais o cabo do freio de estacionamento. Eu peguei a chave aqui, ó, e dei uma volta no cabo aqui para ele dobrar, né? Ele dobrou aqui. Aí em meio à dobra, a volta que ele deu, eu peguei a peça, coloquei, tá vendo? Coloquei e apertei. Essa parte aqui descascou porque isso aqui ele é revestido, né, com plástico, mas não danificou nada no cabo, tá vendo? Todas as suas voltas, todas as suas ferragenzinhas estão todas em dia aqui, não cortou nenhum cabo, tá vendo? E aí eu apertei, tá vendo aí? Apertei ele. E agora vamos acionar para vocês ver como tá, ó. Ó, acionei, tá vendo? Tá acionado. Ainda tem uma boa distância do solo. E o carro está travado, totalmente travado, ó. Balançando ele aqui, ó. Totalmente travado, tá vendo? Então, uma coisa que pra mim não custou nada, que eu provavelmente achei esse, não sei onde, nem onde encontrei isso, mas eu botei e funcionou, serviu. Aí, ó, com freio acionado, ó. Tá vendo aí? Com freio acionado. Tá vendo vocês? Aqui o cabo como tá bem, tá acionado aí agora. Tá vendo, pessoal? Acionado. Então, uma peça que eu coloquei aqui, que não me custou nada, e eu acabei economizando o dinheiro da compra de um cabo desse, que é caro, né? É caro. E eu ainda teria que pagar uma mão de obra para poder um profissional para colocar. Então, eu mesmo fiz esse procedimento, não gastei nada, saiu de graça para mim, economizei dinheiro na mão de obra e na peça. Então tá aí. Para você que gostou do nosso vídeo, compartilha, deixe seu like, se inscreva em nosso canal, comenta, né? Pode deixar seus comentários. Eu publiquei também um vídeo, pessoal, mostrando a limpeza das portas com um produto, né? E do teto, com um produto chamado Espuma Mágica. Dê uma olhadinha aí nos nossos vídeos, procura aí que vai estar em algum lugar aí, beleza? Então, esse é um vídeo do Portal Caipira Total. Se inscreva no nosso canal, compartilhe, deixe seu like. É de graça para se inscrever, é de graça para comentar, é de graça para compartilhar
Agradeço muito a cada um de vocês. Valeu, forte abraço. Fiquem todos com Deus. Fui!